Salve, salve galera Mitu! Estamos aqui hoje, pessoal, com mais um vídeo de futebol, mais um episódio aqui da Copa do Mundo. E hoje, galera, nós vamos aqui fazer o jogo Inglaterra e Senegal, jogo válido aí pelas oitavas de final da Copa do Mundo. E esse jogo aqui tem peso dobrado aqui no canal, pessoal. Além de ser o jogo de simulação da Copa, também é o jogo da campanha da Inglaterra nossa aqui na Copa do Mundo. A Konami acertou nesse duelo aqui, realmente acabou caindo Inglaterra contra Senegal. Então vou aproveitar aqui a própria Copa do Mundo que eu estou fazendo com a Inglaterra para simular esse confronto aí para o canal. Então vamos lá, pessoal. Um abração para todo mundo que está aí. Tira a mão do pingulim, deixa aquele like, se inscreva no canal. Tá aqui a seleção da Inglaterra aí, a última formação usada pela Inglaterra na Copa, né? Vamos ver se ela vai se repetir aí para esse confronto contra Senegal. E vamos para treta, pessoal. Tá aqui nível lenda, jogo aí de 10 minutos e bora lá. Vamos ver o que que acontece, né? A Inglaterra começou com tudo na Copa do Mundo, começou muito bem. Senegal começou mal, né, galera? E os dois times meio que foram ali. A Inglaterra foi caindo de produção, o Senegal foi subindo. E eu acho que é um confronto que tem tudo para ser aí muito equilibrado hoje. O time titular aqui vai permanecer, galera. Deixa eu ver se ninguém tá para baixo. Ih, rapaz, o Maguire tá para baixo, hein? Olha o problema aqui, galera. Maguire para baixo. Nossa, não tem reserva, cara. O Coad, que é o reserva, também tá para baixo. Eu não vou pôr esse White aqui porque ele foi embora da Copa, né? Teve problema particular aí, não sei o que aconteceu com ele. Se alguém souber o que rolou, me avisem aí nos comentários. Maguire vai vermelho mesmo, galera. Vamos lá. Senegal e Inglaterra. Ainda hoje tem o segundo jogo aí da. Ainda hoje não, né? Amanhã, galera. Amanhã a gente continua aí com os jogos. Amanhã tem Brasil jogando aqui no canal. Brasil e Coreia do Sul. E também vai ter outro jogo aí das oitavas de final. Jogão, galera. Esse aqui vai ser um dos melhores jogos, eu acho, das oitavas de final. Senegal, apesar de não ter o Mané, é uma equipe experiente, né? Uma equipe que tem jogadores ainda assim de qualidade. Eu acho que é um time que pode dar um trabalhão aí para a Inglaterra, que é a favorita para vencer esse confronto. Vamos lá. A tocar o hino, será que toca o hino de Senegal, galera? Vamos ver, hein? Tá todo mundo na expectativa aí, vamos ver. É, galera, não toca o hino do Senegal, não, né? Sacanagem, né? Aliás, Senegal tá todo genérico aqui no jogo, né? Aquela maravilha, né? Que vocês já conhecem, né, pessoal? Complicado, cara. Muito. Um trabalho muito ruim da Konami, como sempre, né? Vamos descer a lenha, meu. Durante toda a Copa, desceria a lenha em todos os jogos que eu vi um time nesse estado aqui disputando uma Copa, né? E bora lá! Senegal e Inglaterra, galera. Já começa o jogo aí com o Senegal vindo pra cima. Se eu perder o jogo aqui, galera, a campanha com a Inglaterra vai pro saco também aqui no canal, hein? Vale pras duas aqui, vale pra Copa do Mundo e pra campanha nossa aqui da Inglaterra. Vai chegando ali o Henderson. Tá ali o Foden. Dispara no ataque ali o Foden. Fica ali bem marcado o Harry Kane. Tava tentando entrar dentro da área ali, o Foden erra o passe. O time da Inglaterra tem qualidade de sobra nesse ataque aí pra meter gol em qualquer equipe dessa Copa, né? Vamos ver se os caras não amarelam, né, galera? Tá acontecendo muito na Copa. Olha aí, ó. Recupera a bola ali o Rice. Ih, rapaz, vai sobrando o Harry Kane na cara do gol! Harry Kane! 1 a 0 para a Inglaterra!
Aos 8 minutos, Harry Kane 1 a 0. É. E tem acontecido muito gol assim na Copa mesmo, galera. Aí, ó. Roubada de bola e contra-ataque rápido. Harry Kane esperto ali. Ele a zaga e o goleiro. Levou a melhor ali o centroavante inglês. Vamos que vamos. Eu tô tentando classificar também a Inglaterra aqui para as quartas, né? E se a Inglaterra morrer na Copa, galera? Aqui no canal, se eu vencer aqui, ela continua viva, né? É o caso da Alemanha também. A Alemanha saiu da Copa, mas aqui no canal consegui levar a Alemanha para as oitavas. Só falta fazer o jogo, né? Vamos ver se Senegal ali começa a melhorar um pouco. O time de Senegal até agora meio assustado no jogo. Olha a chegada, tchau. Tocou, tá ali o Rashford. Já vai se mandando o Rashford, tenta a jogada. Deu uma pressãozinha ali o Harry Kane. Fica com ela aqui o Henderson. Ficou boa até essa formação da Inglaterra, né? Ficou boazinha, galera. O Foden ali também ataca muito. O Rashford. É a seleção, é a escalação contra o país de Gales. Foi essa daqui, né? Tá ali o Walker. Sai tocando atrás. Vem a Inglaterra ali com o Pickford. Sai tocando Stones. Olha a pressão aqui do Senegal. Chega solando ali o cara do Senegal. Sacanagem pura. Será que esse camisa 9 é o Mané? Só Deus sabe, né, galera? Lançamento longo por aqui. Houve um tempo que a gente tinha ainda menu de edição, né? Pra quem se lembra, né, galera? Teve uma época que tinha menu de edição no jogo. Você até podia entrar em cima do jogador genérico, né? Pra ver as características dele, né? O overall, pra ver se, quem que era aquele cara, né? Mas hoje em dia nem isso tem mais, né? Gente, aqui... Só se eu pegar o time de Senegal e ficar olhando lá as estatísticas e comparando, né? Sai tocando a Inglaterra, vamos lá. Chegou chegando ali. Esse Arnal que tá aí deve ser o Koulibaly, né? O homem tá uma máquina. Tá ganhando todas as divididas ali contra o Harry Kane. Toca a bola, vem a Inglaterra. Olha o passe, Senegal. Tenta tirar. Chega junto. Cruzamento por aqui. A defesa ali do Pickford. Esse até agora é o primeiro confronto que a Konami acertou aí, galera. Nas oitavas de final, né? Não sei os outros se ela acertou ou não. Vamos ver. Tá ali o Foden. Chegando mano a mano ali o Foden. Tenta passar pela zaga. Perdeu ali no jogo de corpo o Foden. A Inglaterra mesmo sem a bola vai se defendendo bem. Tá ali o Bellingham. Que jogador espetacular esse cara. Pensei que ele tinha feito a falta ali. O Juizão deixou seguir. Belisca de novo ali o Bellingham, mas não fica com a bola. Vem que vem Senegal. Tá ali o Shaw, Bellingham. Vai levando. Toca atrás aqui a Inglaterra, Foden. Vem no passe ali o Foden. Sai jogando lá no ataque. Disparou o Foden no ataque. Cruzamento dele. Explodiu no travessão. No travessão a cabeçada ali, vamos lá. Que pichota, mano, que gol perdido, cara. Meu Deus. O Bellingham aí também perde a bola no meio campo. O time de Senegal até agora. Só aguentando a pressão, né, galera? Até agora nada. Vai só se segurando aí o Senegal. Tá tocando aqui o Maguire. Tá ali o Rice. Tenta chegar o Rice. Vem pra cima ali o time do Senegal. Pressiona o Rice, não consegue ficar com a bola. Lá do outro lado tá o Walker. Me lembro até que eu joguei a primeira fase de grupo com a Inglaterra, galera. E o titular, no caso, foi o Arnold. E o Arnold deixava cada avenida ali do lado. Aí teve um inscrito que me falou, põe o Walker, maldito! Realmente o Walker é mil vezes melhor na lateral. Na parte defensiva, galera. Tá ali o Bellingham. Tentou a jogada. Caramba, mano.
Desceram além em cima dele. Só pode ser o Koulibaly nesse carinha aí, não é possível. Chegou descendo além ali, o Bellingham tá vendo estrelinha ali no chão. Tá conversando com a rainha ali no chão, né? Vai pra cobrança de falta aqui. O Henderson. É ele mesmo? O melhor batedor é ele? Vou tentar bater invertido, galera. Vai pra cobrança ali, bateu. Henderson! Defendeu ali o goleiro, leva perigo em Inglaterra aqui no finalzinho. Termina o primeiro tempo, por enquanto, 1-0, hein, galera. Tá lá, Inglaterra deu 3 chutes, fez um gol. Bora aqui pro segundo tempo. Nenhum ataque bom até agora da Senegal, né? Uma pena o Mané tá fora da Copa, né, galera? Uma pena. Jogador fantástico, Mané, fora da Copa é foda, cara. Recupera a bola ali, Senegal. Vem tocando aqui, Luke Shaw, fica com ela. Toca aqui, Inglaterra. Vem pra cima ali o Stones, tenta a jogada. Rapaz, mas o que, que o Stones tá fazendo aqui na frente, mano? Volta lá, meu filho. Dá uma pressãozinha aqui, o Foden na saída de bola. Olha a dificuldade aqui da Inglaterra. Foi junto ali. O Henderson tá ali, o Rice protegendo no meio. Vai tentar reagir aqui o Senegal. Toca a bola sai. Tá aí o Walker, né, galera? Vai tocando ali no Maguire. E apesar dos pesares, eu até acho que tá jogando bem na Inglaterra, né, meu? O Maguire, ele é um meme ambulante, né, galera? Recupera a bola aqui no meio do Senegal. Tenta a jogada, Senegal. Rapaz, tentei tirar a bola ali, não consegui. Vai levando. Vai levando. Chega junto. Tira a bola ali o Pickford. O goleiro tá no chão ali, mano. Coisa mais louca, velho. Goleiro no chão ali, tá catando cavaco ali o Pickford. Vem que vem aqui a Inglaterra. Tá ali o Rashford. Levou pro mano a mano. Leva melhor ali o Rashford. Chega junto a zaga do Senegal. Eu como não sei o nome de ninguém, né? Tenho que narrar como se fosse a zaga toda chegando, né, galera? Toca a bola aqui, vamos lá. Tá ali o Rice. Tirou a bola aqui. A zaga da Inglaterra acabou dando uma bela pichotada monstra. Vai levando. Tirou o Maguire. Olha o passe. Vem que vem aqui a Inglaterra. Walker. Leva aqui pro ataque. Tenta o passe. Incrível que a Inglaterra fez um gol rápido. E até agora, né, galera? Não conseguiu aí desenvolver mais nada no jogo, né? Olha aí, ó. Time de Senegal avança a linha ali. Começa a dar problema. Recupera aqui o Rice. Jogadoraço também. Lança aqui a Inglaterra. Que tirada do Foden, deu errado. Aí a Konami falou aqui não, violão. Vamos lá. Maldito. Chega junto, Senegal. Tira a bola aqui, o Walker. Tá ali o Henderson. Vai levando o Henderson. Vai levando ali o Henderson. Vamos lá. Passou aqui o Rashford. Passou o Rashford, vem pra linha de fundo. Caramba, mano. Perdeu ali, ó. Perdeu o pique ali o Rashford. Parou sozinho no lance. Vem levando o Senegal. Toca ali o Shaw. Stones, vem jogando Stones ali, quase um líbero do time da Inglaterra. Tá ali o Foden de novo. Invade a área, o Foden, cruzamento outra vez! Harry Kane! Chega junto, o Rashford não chuta! 78 minutos. Senegal não tem muita urgência não, galera. Tá na mentalidade normal ainda, tá de boa. Lançou lá no ataque, olha Senegal chegando!
Tira ali o Stones! Jogando por três ali o Stones, hein? Fez o papel do lateral e fez ali o lado do Maguire. Toca aqui, Inglaterra. Vai no passe. Nossa. Chega o Walker, desarma, cara. Que perigo, hein? Olha aí, que perigo de novo. Perde a bola ali o Foden. Parece que o final de jogo é sempre um perereco, né? Incrível. Começa a dar tudo errado, cara. Toca aqui atrás o Henderson. Vai ali com o Stones, Maguire. Tá aqui o Shaw. Foi no passe, vamos lá. Tentou levar ali o Bellingham. Levou o Bellingham! Tentou o chute! Não conseguiu chutar ali. Vai para escanteio a Inglaterra. Cara, o Bellingham tá reclamando até agora, velho. Olha a chegada ali do Rashford. Tentou a cabeçada do Rashford, não conseguiu. Fica com ela aqui o Henderson. Passou pela marcação, olha a Inglaterra chegando. No passe de 1-2. Nossa, gente, não consegue dominar e chutar nem a pau, cara. Vai terminar o jogo, trava ali a Inglaterra e acabou. Fim de papo, placar raso, raso, galera. Inglaterra 1-0. Conseguimos vencer aqui o jogo e passar para as quartas de final com a Inglaterra aqui no canal. E também pela Copa do Mundo aí, né, galera? Como simulação, também deu Inglaterra aqui no canal, né? Tá aí, grande vitória, jogo difícil. Mas esse Senegal aí, né, meu? Muito, muito fraco no ataque. Nem conseguiu atacar nem nada, né? Tá ali os jogadores da Inglaterra cumprimentando ali a torcida. E o melhor em campo, o Harry Kane guardou o dele. O Harry Kane que na seleção inglesa sai muito mais da área, né? Coisa que eu também não entendo porquê, né? Deixa o cara lá dentro, velho. O cara guarda gol, mas fica saindo ali toda hora. E ele foi o melhor em campo. Galera, nota 7,5. Quem será que a Konami acha que dá aqui pra Inglaterra nas quartas de final? Vamos ver, pessoal. Tá aí, ganhei 100 GP. Vamos ver quem que a Inglaterra pega aqui de acordo com a Konami. Tá dando Inglaterra e França por aqui, galera. Será que rola esse jogo na Copa, hein? Sei lá. Bom, é isso, galera. Amanhã tem mais amistosos da Copa aí, então. Se os amistosos servirem também pra Copa aqui do canal, a gente joga aí valendo pros dois. Um abração pra todo mundo. Deixa aquele like. Tamo junto, galera. Vida longa, Fute Rock. Valeu! Fui!